Tem muito tempo. Tem muitos anos que eu não venho aqui. Pode ir, Bruno. Vem na pedra. O problema é a outra. Pula ela. Bate em um e tudo. Dá pra ir não? O Bruno, dá pra tentar, ué. Tenta lá, ué. Tem que me pagar, ô sobreira. Ô Felipe, eu vi o seu pego trânsito dessa terra aqui, mas não sabia que você tava com tanto interesse assim, não. Quer fazer a escritura? Sobreira, eu tô olhando a moto dele, ver se arranhou, se quebrou alguma coisa. Calma aí, deixa eu olhar aqui. Tá disfarçando aí, vai gravar. Bora, rapaz. Oi? Oi? Zé, dá mesmo, ué. Sobreira, de novo, de novo. Opa! Deu nem prazo não, ué. Ai, ai, ai. Oi. Não, tá gravada. Tá gravadinho de tudo. Você tá filmando não, né? Aqui, camarote, rapaz. Não é. Aí bate no. Põe o capacetinho pra lá. Não tem pressa, não. Ô, Dino, ó. Ele tá com dó dela. Ele tá com dó dela. Oi? Tô com dó dela. Vai embaixo aí no difícil mesmo, pô. Como é que é? Vai no difícil aí mesmo, pô. Mete pau, velho. Então vai, joga ali. Aí, eu gosto é assim. Agora eu gostei, Felipe. Gosto é assim. Agora sim. Bata por cima. Não, o difícil é aqui, ué. É. Pode voltar. Pode passar pela direita.
você deixa, rapaz. Você deixa. Não tem medo de trilha não, rapaz. Eu vou lá, né? Oi, Nilton, vai ter que me pagar caro, ó. Aí a turma aí, ó. Ó. Se alguém quiser instrução, aí é bom, rapaz, aí é bom. Ô, Dinaldo, aqui é bom, rapaz. Ninguém passa aqui não. Oi? Sai fora, Bia, sai fora, Bia. Não, pai, sai fora, Zé. Sai fora o quê? Se vira, rapaz. Bora. Ô, Renildo! Ô, Renildo! Aqui! Rapaz, eu dei instrução pra ele ontem, mas foi demais. Ô, Orlando, você subiu direitinho, você acredita? Você só perdeu a moto, mas você subiu certinho. Ó, Vim. Aqui, ó. Subiu bem. Um pezinho, perna pedaleira. O Orlando tá me atrapalhando, ué. Orlando, o Bruno quer passar. Eu vou ter que ir pro espremer. Eu dei um poda aí no Felipe, onde ele tá aí? Ô, Bruno.